ou lá é um fish grande aí, mano? Proibido, querido. A gente não pode comercializar. Ô, Richard, você aqui, cara? Como tá? Tudo bem, Sueli? Tudo bem, Marco? Graças a Deus. Como não tem aí? Tem um amigo meu que tem aí. Tem um amigo meu que tem. Tem que ver se é liberado, né? Ah, tá proibido, é? Tá proibido. Pode não, é? Pode não. Coisa, hein? Bem-vindos a mais uma playlist de aquários. E dessa vez, por conta de pedidos inúmeros, vamos falar deste peixe, na verdade, de uma dessas espécies de peixe de lionfish, ou peixe-leão, que são lindos, maravilhosos, mas no local de origem, no Oceano Indo-Pacífico. Índico com Pacífico se junta e vira Indo-Pacífico, mas que se tornam e se tornaram uma praga no Oceano Atlântico. Estamos aqui na Aqualândia, em Santana. Vem pra cá, vamos trocar uma ideia mais próximo. Beleza, lionfish. Está proibida desde quando a importação desse peixe? Acho que já tem uns 4, 5 anos. 4, 5 anos. Demorou, hein? Mais, tá? Não tem uma precisão. Demorou. Acredito. Sim, demorou. Demorou. É. Demorou. Eu não sei se você sabe, mas eu mergulho. Sim. E já encontrei lionfish no nosso litoral, em Ubatuba. Sim, já ouvi documentários sobre isso, de alguns clientes que mergulham também. Sim. Encontraram. E tá no lugar errado. Sim. Aí você vai falar, poxa, qual o problema? Um peixe tão lindo como aquele estar no nosso litoral. O problema é que o lionfish grande, ele é um baita predador de animais, de outros peixes. Muitos deles são de interesse econômico, são espécies de interesse econômico. Então ele come lá os filhotes de peixes que depois servem para a nossa economia. E principalmente eu acho que um dos grandes problemas é como ele sempre está escondido. Ele é um peixe que gosta de se esconder no meio dos corais. Sim. Depois a gente vai ter... Eu encontrei esse cara em diversos locais, a gente vai mostrar e falar sobre isso daqui a pouco, mostrando algumas imagens, mas ele é um cara que se alimenta de peixes papagaios, que comem as algas que crescem em cima dos corais. Então quando você tem um cara, e você come um cara que está fazendo uma limpeza, tirando o excesso de algas dos corais, cria um desequilíbrio porque cresce o número de algas em cima dos corais e isso mata os corais. Então, só essa razão já é uma excelente razão para aquilo que eu vou mostrar agora para vocês, que a princípio pode parecer cruel. Mas eu estive no Caribe, eu estive nas Antilhas Holandesas, numa ilha chamada Bonaire, um paraíso. Você mergulha lá, parece que você está andando assim, ó, tudo muito claro, 50 metros de visibilidade, uma formação coralínea maravilhosa, com várias espécies de peixe, e está lá o peixe-leão. Qual foi a providência que Bonaire tomou com relação ao peixe-leão? Estamos sim num parque marinho em Bonaire. Esse Pepe, esse cara, ele é um cara que tem um projeto aqui que envolve um curso de extermínio de um determinado peixe. Lionfish. Peixe-leão, um peixe que não vive aqui no Atlântico. Ele não vive aqui no Atlântico, é um peixe do Índico, do Pacífico. Bonito, lindo, mas lá no lugar dele. Aqui ele está no lugar errado. É um predador, não tem nenhum animal que prede ele, a não ser, parece, quem come? Tubarão, talvez a garopa, uma garopa grande? Em seu hábitat natural, sim, tem um depredador que é um tiburão e há uma morena também que o come. Lá. Allá en su hábitat natural. Aqui não hemos conseguido com certeza. Como funciona o projeto? O que vocês estão fazendo? Quais são as recomendações? Sim, o projeto surge por haber podido ver el antes e depois da chegada do pez-leão em outras áreas. Como o pez-leão foi tão nocivo, tão dañino para essas áreas, para esses riffs, para esses arrecifes coralinos. Temos que fazer algo, não podemos permitir que isto que sucedeu em estes outros sítios suceda aqui. Já foi evidente, é uma prova fehaciente que o animal é absolutamente dañino para o arrecife em esta parte do mundo. Muita gente falou, não sei se deve apoiar, não deve apoiar. Eu definitivamente estou apoiando essa posição por que esse bicho não pertence a esse lugar. Eu, pessoalmente, tenho critérios como esse bicho tem que ser eliminado. Eu acho que assim tem que ser eliminado. Tem que ser, a gente tem que fazer isso da melhor maneira possível, sem sofrimento, porque é um animal, certo? E o que você vai fazer com o live fish depois que você arpoa? Você vai fazer isso aqui, você vai preparar ele e vai cozinhar ele, porque não pode ter desperdício. Isso eu defendo também. No mundo que nós estamos hoje, não pode haver qualquer tipo de desperdício. Eu, por exemplo, não como atum. Eu, pessoalmente, Richard, não como atum. Mas eu vou comer o lionfish, porque esse lionfish foi capturado num lugar que ele não deveria estar. Nigel e Mônica, que são aqui do Buddy Dive, vão ser os nossos cozinheiros de hoje. São eles que vão mostrar essa receita. Na ilha, aqui em Bonaire, já tem restaurantes que estão preparando e tem até livros que foram lançados para você com receitas. Mas nós não queremos saber de livro hoje, nós vamos na receita de Nigel e Mônica, sua assistente. Estamos listos? Estamos listos. Prontos? Ok, como começamos a história? Ok, começamos com o lionfish. Eu vou limpar o lionfish, Mônica vai fazer verdura para a salsa. Que cuidado temos que tomar quando se limpia o lionfish? Sim, sim. Isso é importante. Ok, vamos limpar o lionfish. O que tem que ter cuidado é com esse, porque aqui todo o veneno está aqui. Todo o veneno está aí? Sim, aqui... Mesmo morto, o veneno continua aí? Sim, sim. Aqui tampouco, não muito, mas aqui, do mais. Ok, começamos, lo ponemos aqui, estamos esse. Agora que estamos listos com todo, lavamos o pescado para quitar toda a escama que quedou aí. A última aguinha para tirar as últimas escamas. O peixe está limpo, agora é hora de colocar o tempero. Mantequilla, mantequilla, o sabor. Ok. Diretamente de Bonaire, do Buddy Dive, nós agradecemos. Eu vou dar agora o experimento final para comprovar que está bom mesmo. Opa, deixa eu ver. Com um pouco de verdura. Bom apetite. Nessas ilhas do Caribe, eles já estão adotando essa questão e criaram essa coisa do prato, porque quando você cria um atrativo, né, para aquilo, criar um prato diferenciado, você faz com que estimule, com que as pessoas vão lá e queiram experimentar e comer, e assim mais gente vai querer matar, porque é isso, cria demanda. Infelizmente chegou a esse ponto, né? Infelizmente chegou a esse ponto, que é um animal grande, então ele se alimenta, ele devasta realmente peixes de pequeno porte, crustáceos, camarões, né? Passa a ser a alimentação principal dele, né? Agora você é um cara que eu fui até ali. Deixa eu agora botar o moleque esperto. Aí eu vi ali que tem uns peixes leão ali, mano. Aqueles ali é top, hein? Aqueles é top, hein? Aqueles é top, mas mais perigoso. Aqueles pode? Aqueles que tem lá no fundão lá? Aqueles pode. É só do grande. Por quê? Tem mais de 7 espécies, tá? Então, essa espécie maior, ela tá proibida. Mas as outras, a que a gente vai mostrar agora, essas estão permitidas. São. A gente vai falar de duas coisas hoje. Eu quero mostrar... Primeiro, vamos montar um aquáriozinho com eles, mostrar o bicho, né? Como é bonito mostrar do aquário, a cor dele, tudo isso. Cor, etc. E quero falar um pouco que eu sei que você, e acho que você também. Já tiveram acidentes com esses bichos. Vamos falar assim, qual o lojista que nunca foi picado por um lion ao longo desse tempo, né? 25 anos de experiência e mesmo assim... Por um descuido. Mas é muito fácil, quer dizer, um descuido porque você está... Porque assim, Richard, o lion, a defesa dele são esses esporões na parte de cima, na barbatana dorsal. Então, quando a gente introduz a mão, automaticamente ele arma... Ele iriça. Exatamente. Ele iriça, E aí, por ele ter o aspecto da cor dele, a cor dele ser próxima à rocha, o branco com marrom, o branco com preto, o branco com avermelhado, ele fica muito próximo da rocha. Não, mas dentro do aquário você vê o cara. O problema é que o peixe... Depende, depende, porque o descuido é exatamente isso. Ele meio que se camufla. Você sabe que o cara está lá. Sabe, mas às vezes você vai mexer num ponto e esquece dele. É onde... Então nós vamos falar os cuidados que a gente tem que ter. A gente vai fazer um manejo, vai tirar de um aquário para outro. Né? Aqui todos os aquários estão com a mesma densidade, temperatura, está tudo certinho, está tudo equilibrado, então a gente não precisa tomar certos cuidados de aclimatação. Então a gente vai simplesmente transferir de um lugar para outro. E eu quero acompanhar esses cuidados que a gente tem que ter. Não só com as nadadeiras, com a nadadeira dorsal, mas também com as peitorais, que está cheio de espinhos. Olha lá, vamos conhecer o bicho de perto? Vamos, vamos lá. Meu, loja de vocês é show, variedade, puta, vertebrados, marinho, realmente estão super de parabéns, muito boa. Meu, isso que tem que ter... Bem diversificado. Diversificação. Tem um pouco de tudo com alta qualidade. Bom, esses são os caras. Esses são os caras que a gente... Duas espécies diferentes. Duas espécies diferentes e entre as duas diferentes, as cores da mesma espécie também diferentes. Qual que é essa espécie aqui? Esse daqui, ele é o Darfin. Lion Darfin anão. Darfin anão, anão. Essa espécie ela chega a atingir aí em torno de 20 centímetros, tá? No habitat natural dela. No aquário, isso pode reduzir, porque depende da litragem. 20 centímetros. Já o grande passa de 30. Passa de 30. Tá. E esse aqui que parece o grande, na verdade. Esse aqui ele parece o grande, mas é anão também. Esse é o zebra, o Lion Zebra. Esse é o zebra. Fica menor. Fica também, é o máximo dele em torno de 20 centímetros. De 20 centímetros, isso. Tá. Por isso que esses são liberados, por ser pequenos. A alimentação dele, apesar de ser também de animais, mas é muito menor do que o outra espécie que ele não para de comer o tempo inteiro em alimentação, né? Olha, cara, que interessado. Isso. Olha só. Cuidado que ele pode até pular com a barbatana e acabar pegando o seu dedo, tá? Olha, então, cara, que cara, meu. É, ele pode realmente vir a pular, tá? Olha isso, cara. Inclusive, ó, você viu, cuspiu. Ele é bem predador, é um predador mesmo. É predador mesmo, é predador mesmo. Olha só. Para de ponta cabeça e depois ele se inclina para dar o ataque. Inclusive, Richard, hoje para a gente poder manusear esses aquários aqui, né, a gente é obrigada a retirar ele, passar por um compartimento de plástico mais resistente para não haver contato. Não usa saquinho? Não, não. Tá. Eu, pelo menos eu como lojista, para proteger o cliente, a gente tem que mandar ele em uma embalagem plástica. Por quê? É um espinho, realmente, todas essas barbatanas dorsais. Bom, vamos começar agora já, porque a gente merece esse risco todo. Tô arrepiado. Merece seu like agora. Seu like. Ajuda nós. A gente quer botar essa... Aliás, não sei o que aconteceu. Gostaria que vocês que estão hoje assistindo esse vídeo voltassem no mês passado e olhassem o nosso vídeo de neon, que ficou muito bom e não levantou voo. Porque no vídeo anterior eu falei um palavrão e o YouTube, no vídeo anterior, não no vídeo do Neon, era um... Nem posso falar, não posso falar. Aí, pum, limitaram o nosso alcance. Vai lá depois assistir o Neon, que tá muito bom a matéria do Neon. Eu mostrei o Neon selvagem, capturando Neon selvagem na natureza, lá em Barcelos, tá? No Amazonas, vale a pena. Então, olha só, cara, que caras... Meu, que cara bravo, meu. Você imagina o grande, então, né? Que voracidade. Bom, e aqui qualquer uma dessas... Você vê que ele tem essas nadadeiras, mas essas nadadeiras têm todas pontas. E justamente aí é que acontece o envenenamento. Por isso que eu falei, é um bicho peçonhento, porque ele usa esse espinho, a toxina está coberta pela pele, né? Então, quando o espinho bate... É como um pequeno rompimento, né, e vazamento da toxina que está ali para dentro do seu organismo. E quando isso acontece, conta para nós. O que acontece? Larga essas coisas aqui. Vem. É doído. Quando conta para gente? Isso é doído. É muita dor no corpo, dor de cabeça, um calafrio. Náuseas, vômito. Nossa, parece que você vai morrer na realidade, porque o coração começa a acelerar demais. Uma das picadas que eu tomei, ela não vai mentir isso, foi tão dolorosa por ser um live, porque assim, a picada também, o veneno, dependendo do tamanho do animal, é mais doída ou menos doída, mais grave ou menos grave, tá? Quando eu tomei de um lion de 30 centímetros, tá? Do hospital eu liguei pra ela, porque paralisou meu braço, paralisou metade do corpo formigando. Eu lembro até hoje, com um braço eu liguei para ela, falei que amava ela, amava meu filho e que estava no hospital e não sabia qual a consequência que aquilo ia levar. Eu fiquei apavorada. Você achou que você ia... Eu achei. Daqui para melhor. Essa toxina, se você é alérgico, se você tem qualquer problema cardíaco, pode ser grave. Você foi ao Instituto Butantan, né? Sim. Isso, tá? Sim. E você ficou em observação lá? Fiquei. Eu fiquei... Puseram a mão na água quente primeiro. Quente. Né? Isso é importante falar, porque quando eu fui para um hospital normal e eles não tinham conhecimento. Isso é bom deixar avisado para os nossos amigos aí, que se acaso, espero que nunca aconteça com ninguém, vier acontecer com algum aquarista, tá? Nem todos os hospitais, eles estão preparados para isso, tá? O Butantan seria o melhor jeito e mais rápido, tá? Mas se você está lá no... Se você está em casa, tomou uma picada, a primeira coisa que você tem que fazer... Se você está em Pernambuco e não tem Butantan... Primeira coisa a fazer, pessoal, é água quente a 40, 45, 50 graus. Bem quente mesmo. Bem quente mesmo, fervendo, tá? Isso por quê? Para dilatar o... Ela neutraliza essa toxina. É porque, dependendo, ela, por a picada ser parecida, tanto é que acharam que por eu ter tomado a picada na casa de um cliente e ter sido perto do horto ali, o que acontece? Eles acharam que era alguma jararaca, alguma coisa, porque minha mão começou a ficar roxa. A toxina neurotóxica. Aliás, presta atenção que essa moça aqui, além de ter tido esse acidente, essa moça foi para, e hoje vai regularmente ao Butantan, porque... ela tomou um caldo de cana e tinha um parente do barbeiro, a Maria Fedida, que não é a verdinha marrom, você falou marrom, que é parente do barbeiro com a doença de Chagas. E eu tenho doença de Chagas. Regularmente ao Butantan por conta disso. E é por isso que eu disse a você que do lugar que você está, mesmo que você não mexa com nada, você não imagina os perigos que se escondem no teu dia a dia. Animais peçonhentos venenosos é um curso que a gente demorou um ano para montar. E tá no link aqui do nosso vídeo. Você vai direto para esse curso. É um curso espetacular que trata de todos esses assuntos, inclusive desse assunto do line fishing. Em caso de acidente, o que fazer? Agora, nós estamos aqui, nós temos que evitar o acidente. Para evitar, nós vamos então transportar este peixinho, interessante nessa alimentação, a boca dele chega a abrir quase 3 vezes o tamanho dela normal. Ele tem uma sucção que é tão forte que não é ele que vai pra frente. A hora que ele abre a boca é como se fosse uma sucção puxando o peixe junto. Ele só dá um... Agora, pra frente. No caso, por exemplo, diferente de uma serpente que usa a toxina para sua predação, no caso do peixe-escorpião, a toxina é somente para proteção. Do lion é só para proteção. Só para proteção. Não tem nenhuma função no momento da predação. Sim, não. Né? Na verdade, a presa dele é esmagada né? pela boca dele. Vamos então levar os pequenininhos para o aquário. Olha, ele tá lindo, ele tá aberto, é maravilhoso. Para o aquário. Comendo então, do jeito que tá comendo, tem que estar mesmo. Né? Vamos levar para o aquário então. Vamos fazer o manuseio. Sempre manusear, pessoal, com muito cuidado para que não haja... Parece inofensivo, mas não é. Realmente... Você vê qualquer... Né? É fácil você se... Se caso um dia, pessoal, alguém for fazer um transporte desse, Richard, e ele grudar na redinha... Não põe a mão. Não põe a mão, tá? Põe a redinha de volta no aquário e deixa que ele desgruda sozinho. Peraí que tem uma coisinha pra tirar aqui. É louco. Vai fazer carinho nele? Ah. Vamos soltar eles aqui pra vocês verem como que ele fica no habitat natural. Ele é um cara que adora se esconder, né? Sim. Ele, naturalmente, ele só sai pra se alimentar mesmo, né? Ele gosta de ficar escondidinho. Ele agora já comeu, então provavelmente ele vai... Olha lá. Vai fazer exatamente isso. Quando você falou do peixe, eles gostam de comer o peixe-papagaio. Exatamente porque ele se camufla meio que na posição vertical. E quando o peixe-papagaio está ali comendo coral, em volta do coral é ele onde ele acaba exatamente abocanhando, tá? Vamos falar do aquário, aproveitar obviamente para a gente prestigiar os nossos parceiros que permitem com que a gente desenvolva esse trabalho aqui nessa playlist, tá? Primeira coisa, o tamanho do aquário teria que ser maior. Para um lionfish como esse aqui, a gente teria que ter o aquário o quê? O dobro desse aqui, 100 litros pelo menos? Tanto o zebra quanto o dark, que são anão, a gente recomenda em média uns 150 litros para cima. 150 litros para cima. Para você viver com o animal. Porque assim, ninguém quer comprar um animal por 6 meses e... Esse pequenininho maior, tá bonitinho assim, serviria, mas ele vai crescer e você vai ter que ampliar a sua instalação. Exatamente. Então, beleza. Se tiver um aquário desse tamanho, por exemplo, inicial, ok, mas ao longo do tempo pode ir judiando do animal, que não é interessante. Perfeito. Esse aquário aqui hoje... O que ele precisa para funcionar? Vamos lá. Hoje ele é composto por bomba, termostato, iluminação, skimmer, tá? E água salgada, claro, que não é um peixe de água doce, para quem não conhece, tá? O skimmer hoje que a gente está usando nesse aquário aqui está funcionando muito bem, é o SK300 da Resum, tá? E o sal que a gente está usando nessa bateria desses 3 aquários aqui é o sal da Stunt Ocean, tá? Aqui a gente está usando entre o pequeno, o Stunt Ocean normal, e o grande, o Crystal Seeker para corais. Ok. Tá? Bom, agora eu vou querer fazer o seguinte, para terminar essa história bonita, eu quero soltar aqueles caras maiores... Podemos soltar num aquário lá na frente de corais para a gente ver o que seria o grande final, a entrega final do nosso... Que seria um aquário, para eles, enorme, né? Lindo. Lindo, ótimo, que bom. Mais espaço. Mais espaço, exatamente. Melhor para eles, melhor para a gente que olha para eles. Vamos lá, vamos fazer isso. Vamos fazer isso. Eu queria pegar seu dedo lá. Peraí, ele vai como pra dentro? Vai ser derramado? Na verdade, assim, a gente não vai pegar ele com a rede, a gente só solta ele. Posso fazer? Pode. Como a gente falou, a mesma temperatura, tudo. Só cuidado. Sem vergonha. Não acredito. Me assusta não. Não me assusta não, rapaz. Você ia ver o que eu ia fazer com a loja depois. Imagina essa aí na manchete. Richard morre dentro da Aqualândia. Acredita nisso? Aí eu viro famoso. Não, você vai afirmar, é de um jeito que você não quer. Do jeito que eu não quero. Tá, então posso soltar o bicho? Pode. Negão, vem comigo pra você ver que lindo esse carinha aqui, ó. Ele não vai comer esses peixes palhaço não, mano? Não, os peixes palhaço são grandes ainda, não cabe na boca dele. Tá. Vamos, na verdade, esse cara não vai viver aqui. Sim. Se eu tivesse que misturar ele com alguém, misturaria só com a mesma espécie, é isso que você quer dizer? Não, na verdade ele pode conviver com outras espécies, mas peixes que crescem. Né? Se for peixe pequeno, ele vai acabar... Comendo. Entendi. Aqui seriam peixes perfeitos para conviver com ele, né? Palhaços grandes, naso grande... Jardine grande. Mas tá todo mundo meio querendo saber o que está acontecendo. Lembrando, tá? Até o próprio peixe. Olha lá, estão querendo saber. Se ele der uma ferroada no peixe, ele pode matar o peixe, tá? Tem essa também. Já aconteceu de uns 2 ou 3 clientes nossos de perder peixes exatamente por cutucar ele. Ou seja, não brinque com um lionfish. Só isso que eu vou dizer. Cara, sensacional. Muito obrigado pelo carinho de vocês. Vocês são ótimos. Tudo finalmente deu certo de eu estar vindo, tá vendo? Isso aí, agradeço o pessoal da Tetra lá, que são parceiraços. Isso aí, tá? Que, aliás, estão fazendo isso. Prestigiando vocês, que são lojas de aquário. A gente está fazendo questão de vir a diversas lojas de aquário. Vocês podem agradecer a esses 3 parceiros, Tetra, Resum e também a M. Breda. Peraí, Venal. Eu vou dar esse boi pra você. Eu sou um cara, hoje, a gente tem a maior playlist de aquários. Porque eu sou grande. Ponto. Ao invés de vocês dialogarem, a gente recebeu já... Porque assim, e não é só um fala mal do outro. Fala mal do outro. Em vez de a gente se unir e trabalhar em prol desse hobby, dessa atividade que é extremamente importante, a gente um bate no outro. Infelizmente ainda é isso. Tem que saber fazer crítica, tem que olhar além do horizonte fazer a crítica. Qual é o seu canal hoje que você divulga? Para quem tiver dúvida referente a esse animal, né, e quiser esclarecer qualquer dúvida, Pode acessar nosso Facebook, Aqualândia Aquários, Instagram, Aqualândia Aquários, e o nosso YouTube também, pode se inscrever lá, que é Aqualândia Aquários também, tem o nosso emblema lá. Se inscreve que a gente está sempre colocando reportagens lá. Não vamos fazer o erro que a televisão faz, onde os diferentes artistas, um pinicam o outro porque passa no mesmo horário. O cara pode assistir Aqualândia e pode assistir o Richard. Sim. Como pode assistir você, que tem também, e sei que está assistindo o nosso canal, que tem um canal de aquarismo. Só que você assiste para tentar achar um defeito e poder pichar o nosso trabalho. Companheiro, tem espaço para todo mundo. E juntos seremos mais fortes. Valeu, até!